Programa Rancho do Pescador. Oferecimento: Avenida Acessórios. Pousada Asa Branca. Olá, pescador, muito bom dia. Hoje eu estou no estado do Mato Grosso. Esse aqui é o rio Paranaíba. Nós viemos aqui na pousada Suyamissu, parceira do programa Rancho do Pescador. E hoje eu vou mostrar para vocês o peixe que é o carro-chefe aqui do Suyamissu. Vamos pescar trairão e vamos pescar com isca natural. Se você não gosta de artificial ou não sabe, pode vir pescar aqui, que aqui você vai pegar muito peixe na isca viva. Fica com a gente, eu sou Kiyoshi e começa agora o seu programa Rancho do Pescador. Vixe! Nossa! Olha, gente, estamos encostados. Aqui debaixo desse barranco aqui, ó, é tudo buraco. E é ali que o trairão fica. Aí, ó. Oh, que coisa! Que coisa maravilhosa! Isso. Pula aí, peixe, pula aí. Nossa, se enrolou todo. Ai, ai. Vamos te tirar logo. Vai fazer muita bagunça aí. Vai, vem quietinho, hein? Oh, peixe, não precisa fazer assim. Chega aí, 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 aí. Ó, o anzol tava encaixado na boca. Aí, ó, quer pegar peixe assim? Ó, acessa nosso site. Vem pescar aqui, nós estamos na pousada Suyamissu. Calma. Vai. Isso. Ó, vou mostrar para vocês um dos lugares onde fica o trairão. Bem aqui no barranco, eles cavam buracos, túnel, e fica todo escondido ali. São nesses lugares aqui que o peixe fica escondido. Aí, aqui que ele fica esperando para poder atacar. E é aqui que a gente joga a nossa isca. Ó, tuvirinha, joga bem na beiradinha e deixa a isca afundar. Daqui a pouquinho o peixe pega ela ali. Caí na água. Oh, olha lá na loca. Já foi lá de baixo. Nossa, vamos forçar aqui para ver se eu consigo tirar. vem cá, trairão. Nossa, gente. Aí. Pegou e já quis entrar lá para dentro. Ó. Que coisa que é isso. Aí. Isso, joga água. E com mato e tudo esse.
Vem. Errei a pegada. Abre a boca, abre a boca, abre a boca. Pronto. Vamos tirar esse mato. Olha, esse não vale a pena vir aqui, gente. Essa é uma pescaria que você pega realmente muito peixe. Vambora, vamos. Vambora que eu vou pegar mais um ali. Calma, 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 calma. Ai, ai. Tá gostando? Quer pescar assim? Acesse aqui nosso site. Vem pescar com quem realmente entende de pesca. Hoje nós estamos no estado do Mato Grosso. Esse aqui é o rio Paranaíba. Esse é um afluente do rio Suiamissu. Aqui tem muito tucunaré, mas em algumas épocas do ano a gente pega muito trairão. E é isso que a gente está fazendo hoje. Pescaria de trairão com isca viva. Estamos apoitados, olha, encostado no barranco, pescando na boca dessas locas aqui. O peixe fica todo escondido e é incrível. Equipamento médio, vara 25 libras, anzol encastoado 6, 7, 8 barra 0. Multifilamento, 50 libras. Ó, nossa isca é tuvira, sem chumbada. A gente joga bem na beiradinha, deixa essa tuvira afundar. Você joga duas, três vezes para poder atrair o peixe. Ele sai do buraco e pega a sua isca. É incrível essa pescaria. Esse não é o trairão. A isca saiu um pouquinho, abriu um pouquinho pro meio do... Ó, tá indo lá dentro. Sai daí, tucunaré. Olha aí, o tucunaré tá se escondendo ali. É um belo de um tucunaré. Aí. A isca abriu um pouquinho para o meio do rio, o tucunaré pegou. Pegou e já veio para a beirada. Pronto. Ô, peixe. Aí. Aí. Vai embora, vai. É que hoje a gente está atrás do trairão. Ah, isso!